Olá, boa noite. O JR 23 está no ar. Jornal Redação 23, produzido, apresentado de Franca para todo o Brasil. E é por isso que eu sempre falo para você, tá na boca do povo, tá na palma da mão, é a TV Franca, a TV que mostra você. E a partir de agora vamos aos destaques que você confere na edição de hoje. O policiamento vai ser reforçado em todo o estado de São Paulo durante esse período de carnaval. São mais de 20 mil policiais reforçando. Algumas cidades recebem aí um contingente maior, é claro que até pelo movimento, as comemorações, né? Onde tem aí o maior número de aglomerações. E tem a dica com relação ao cuidado com o celular, hein? Muitos bandidos aí atacando também. Vamos falar de assuntos também relacionados à economia e uma nova plataforma que foi criada que pretende, ou pelo menos promete, dar apoio a micro e pequenas empresas no Brasil. Vamos entender sobre esse projeto. E amanhã tem Francana. Francana joga no Estádio Municipal José Lancha Filho pela terceira rodada do Campeonato Paulista 4. Pois é, a Francana conta com o apoio da torcida no Lanchão diante da União Agrícola Barbarense. Esses são alguns dos destaques que você confere a partir de agora no JR23 que está no ar. A nossa primeira pausa e já já a gente está de volta. Fique ligado. Basta olhar pro lado, ao longe ou no horizonte, pra ver e sentir que Franca cresceu um monte. De tão importante, virou locomotiva, mas hoje corre mais ligeira ainda. Essa é a nossa Franca, de tão grande construiu seus próprios trilhos Brasil adentro. É hoje referência muito além da região. Retomou indústria, saúde e educação. Olhou pro lado, viu como evoluiu. De tanta inovação, modernidade, está prestes a fazer 200 anos de idade. Essa é a nossa Franca. Hoje é desenvolvida e cheia de tecnologia, em áreas estratégicas para o estado e para o país. Tem qualidade de vida e é mais segura para se viver. Essa é a nossa Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Estamos de volta com o JR23, muito obrigado pela sua companhia de todos os dias. Vem aí mais um carnaval. Muita gente já está no clima de festa, né? Aproveitando essa época do ano, mas tem também, é claro, a questão da segurança. E é importante que as pessoas fiquem atentas, principalmente ó, com o celular durante a sua comemoração, cartão de crédito, né? Porque os bandidos também se infiltram entre os foliões e acabam cometendo crimes. E aí o que é para ser uma alegria para você, muitas vezes se transforma em uma grande dor de cabeça. Mas nós temos aí uma informação importante, joga as imagens na tela. As ruas do estado de São Paulo ganharam mais de 20 mil policiais com o início da Operação Carnaval 2024. Começou no sábado, que terá auxílio ainda com drones, helicópteros e até embarcações.
Além dos 15 mil militares, as delegacias recebem 5 mil policiais civis nos próximos fins de semana. A Operação Carnaval será mobilizada até o dia 18, com reforços durante os blocos de rua e os desfiles das escolas de samba. Além do atendimento nas delegacias, os policiais civis estarão trabalhando em ações de inteligência, com a utilização de veículos à paisana, drones e helicóptero. A Secretaria de Segurança Pública vai disponibilizar 6 mil viaturas em todo o estado, com atenção também, principalmente, em algumas cidades do interior e no litoral. A corporação, inclusive, recebeu treinamento específico para lidar com casos de importunação sexual, com policiais mulheres atuando no acolhimento das vítimas durante o carnaval. Atenção especial também para flagrantes de roubos e furtos de celular, com a PM atuando para combater a receptação dos aparelhos. Aquela história, né? Só tem o ladrão porque tem quem compra o produto furtado. Isso vale para desde um celular até um carro. 7:06, o JR23 ainda também fala sobre o que o carnaval movimenta na economia. É uma boa expectativa em algumas cidades e na soma geral em todo o Brasil. Temos aqui os números que você acompanha também. O carnaval de 2024 deve movimentar 9 bilhões de reais, representando 10% acima do que foi registrado no ano passado. A estimativa foi divulgada recentemente pela Confederação Nacional do Comércio de Bens, Serviços e Turismo, principalmente naquelas cidades onde nós temos aí as apresentações, né, com os desfiles, tem também aí uma movimentação de ambulantes, de comércio, rede hoteleira e até mesmo para aqueles locais onde não tem, como por exemplo aqueles locais turísticos que as pessoas buscam para descansar. E aproveitam essa folga, né, do carnaval, enquanto alguns fazem folia, outros pretendem descansar. Falando aí em negócios, já tem inclusive o horário do comércio definido aqui para Franca. A gente vai encher o telão com a arte para você que nos acompanha aqui no JR23 e nos dá o privilégio da sua audiência. Dia 12 de fevereiro, na segunda-feira, véspera de carnaval, o atendimento vai ser das 9 da manhã às 18 horas. Na terça-feira, o carnaval, né? Aí é claro, fechado o comércio. Quarta-feira de cinzas, aí retoma as atividades a partir do meio-dia, vai até às 18 horas. 7:08, JR23 continua falando sobre negócios, sobre economia e uma nova plataforma promete ou pretende dar apoio para micro e pequenas empresas. Vamos entender. Evanaldo trabalha com venda de suplementos alimentares há 4 anos. Como todo pequeno negócio, encontrou dificuldades, mas conseguiu um ponto de virada. A gente não estava conseguindo um grande êxito com as vendas por falta de confiança da empresa, por falta de confiança dos clientes, por a empresa ser uma empresa nova. E aí a gente começou a fazer o mapeamento dos nossos possíveis clientes e nos surpreendeu a quantidade de possíveis clientes que tem dentro de Brasília e do entorno. E daí começou o ponto de virada da Zoolife. A loja e distribuidora de Evanaldo é uma das 22 milhões de pequenas e microempresas no país. Juntas, elas foram responsáveis pela criação de 1 milhão e 260 mil novos postos de trabalho entre janeiro e outubro do ano passado, o que representa 70% de todos os empregos gerados no período. Não há mais possibilidade de imaginarmos que os grandes negócios vão salvar o Brasil. Os grandes já fizeram a sua parte. Os empregos que nós precisamos estão aqui, estão aqui. Estão no pequeno empreendedor, que gera 75% dos índices do CAGED do ano passado. Ele é que tem a... E ele, além de tudo, ele é a porta de entrada do primeiro emprego. A expectativa do governo federal é de que pelo menos 200 mil destas empresas passem por uma transformação digital nos próximos anos. A plataforma de produtividade lançada hoje faz parte da proposta de neoindustrialização do país. O Brasil ainda não é um país rico, é um país em desenvolvimento. Então há necessidade de ir nas causas do problema para a gente poder recuperar. Então essa nova indústria, inovação,
verde, exportadora e competitiva, com produtividade. 2 bilhões de reais vão ser destinados ao aumento da produtividade das pequenas e microempresas. Através da plataforma, a ideia é terem acesso a um processo de aperfeiçoamento voltado para gestão, inovação, eficiência energética e transformação digital. Ela vai interagir com toda a estrutura existente do SEBRAE no Brasil e do SENAI. Além disso, as entidades que também estão inseridas nesse contexto do processo de nova industrialização, daquilo que o presidente Geraldo Alckmin chama da neoindustrialização brasileira. E no próximo bloco o assunto é saúde. Vamos voltar a falar da questão da dengue e a preocupação que vem aumentando. E alguns estados, inclusive, decretando até estado de emergência. Daqui a pouco é tema aqui no JE23. Basta olhar para o lado, ao longe ou no horizonte, para ver e sentir que Franca cresceu um monte. De tão importante, virou locomotiva, mas hoje corre mais ligeira ainda. Essa é a nossa Franca, de tão grande construiu seus próprios trilhos Brasil adentro. É hoje referência muito além da região. Retomou indústria, saúde e educação. Olhou pro Está prestes a fazer 200 anos de idade. Essa é a nossa Franca. Hoje é desenvolvida e cheia de tecnologia, em áreas estratégicas para o estado e para o país. Tem qualidade de vida e é mais segura para se viver. Essa é a nossa Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Estamos de volta e o assunto é sobre dengue. A gente fala mais uma vez, né? E é claro que você está cansado de saber em relação a essa situação, mas o alerta é importante porque pelo menos 3 estados, mais o Distrito Federal, já decretaram inclusive emergência por causa do aumento de casos da doença e vem aí, é claro, as autoridades reforçando também os pedidos, né, para combate à dengue. Além, é claro, da vacina que vem aí já com algumas definições e nós vamos falar sobre esse assunto. Mas o caso vem repercutindo não só no Brasil, mas no mundo. Veja só. Os últimos números disponibilizados durante o final de semana na base de dados do Ministério da Saúde indicam que as primeiras 4 semanas de 2024 tiveram mais de 260 mil suspeitas de dengue. Em 2023, foram 65 mil casos no mesmo período. Há uma expectativa, sim, de um pico daqui a 3-4 semanas, estabelecendo talvez o maior número de casos da nossa história, se comparado especialmente com 2016, que até então tinha sido o ano com o maior número de casos. Amanhã a gente tem uma dificuldade para entrar na casa do munícipe,
mas eles entendendo o nosso trabalho e vendo que está tendo muito caso de dengue, a aceitação está sendo melhor. Eles estão abrindo as portas, estão aceitando a gente fazer o nosso trabalho. Autoridades explicam que as altas temperaturas causadas pelo fenômeno climático El Niño são vistas como um fator novo e determinante para explicar o aumento no número de casos. Desde o início do ano, 29 pessoas foram vítimas da doença, enquanto outras 173 ainda precisam de confirmação. Os serviços de saúde estão começando a ficar sobrecarregados. No Distrito Federal, por exemplo, um hospital de campanha vai receber pacientes com dengue a partir da próxima semana. O estado mais afetado é Minas Gerais, com mais de 88 mil casos prováveis registrados. E falando em vacinação, né, já trouxemos aqui algumas informações importantes sobre mais de 500 cidades que vão receber as doses. O número de doses ainda é pequeno, perto do número de cidades, né, que nós temos no Brasil. São mais de 5.600 municípios, só 500 vão receber as doses da vacina. E tem agora uma outra informação também importante, que é a vacina brasileira contra a dengue, produzida pelo Instituto Butantan. A vacina do Butantan é, portanto, hoje conhecida no mundo todo. Ela tem a capacidade de prevenir contra a dengue, tem uma eficácia muito boa, como a gente tecnicamente fala, muito segura, bem tolerada e tem uma grande vantagem. É uma vacina de dose única. Você dá uma injeção, consegue conferir uma boa proteção numa faixa etária bastante elástica, de 2 anos até 60 anos incompletos, baseado nos resultados desse estudo. Sem contar que a gente sabe, né? Não deixar a água parada é uma das melhores formas de prevenção e combate à dengue. Faça a sua parte também aí na sua casa. E no próximo bloco tem as informações do Mundo da Bola aqui no JR 23. Até já! Basta olhar pro lado, ao longe ou no horizonte, pra ver e sentir que Franca cresceu um monte. De tão importante, virou locomotiva, mas hoje corre mais ligeira ainda. Essa é a nossa Franca, de tão grande construiu seus próprios trilhos Brasil adentro. É hoje referência, muito além da região. Retomou indústria, saúde e educação. Olhou pro lado, viu como evoluiu. De tanta inovação, modernidade, está prestes a fazer 200 anos de idade. Essa é a nossa Franca. Hoje é desenvolvida e cheia de tecnologia, em áreas estratégicas para o estado e para o país. Tem qualidade de vida e é mais segura para se viver. Essa é a nossa Franca. Conteúdo mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor.
De volta aqui com o JR23, programa apresentado, produzido direto de Franca para todo o Brasil e você dando o privilégio da sua audiência. Obrigado pela companhia mais uma vez aqui na tela da TV que mostra você. Vamos falar de esporte? Já pode encher aí o telão, vamos lá, coloca as imagens na tela e a gente fala sobre o Corinthians. O Corinthians que vive turbulências, né, equipe do Timão, e contratou um novo jogador. Aliás, já fez até a sua estreia, o Pedro Raul, mas como a gente não tinha apresentado aqui os detalhes, né, dessa apresentação, é claro que a gente está vendo aí ele, que é uma das apostas agora no comando de ataque da equipe do Timão. O Pedro Raul, inclusive, falou sobre a expectativa, né, mesmo com toda essa turbulência. Aliás, o Corinthians joga contra o Santos na próxima quarta-feira, amanhã. Amanhã tem clássico, Santos e Corinthians pelo Campeonato Paulista. O Santos numa situação mais confortável e o Corinthians pressionado. E agora sem o técnico Mano Menezes, mas conta aí com o Pedro Raul. Vamos ver o que ele disse durante a sua apresentação. Expectativa gigante, oportunidade da vida. Então é assim que eu tô levando desde o meu primeiro dia aqui e vai ser até meu último dia. Esforço, dedicação para honrar camisa do Corinthians. Eu estou muito confiante, expectativa é bem alta, conheço a maioria dos jogadores, sei da capacidade de cada um, da qualidade de cada um. Temos um excelente treinador também que vai potencializar isso em cada um de nós. E é aquilo, adquirir o mais rápido possível o entrosamento com eles para poder estar ajudando o Corinthians. E quanto a assim, as negociações antigas, sim. Quase tinha vindo para cá no passado, retrasado, né? Mas tudo no tempo de Deus e ele quis que fosse agora, então estou muito feliz, realizado e, como eu falei, com uma expectativa. É isso aí, vamos continuar acompanhando, né, e falando sobre essas emoções que o Campeonato Paulista vem trazendo aí aos torcedores. Santos e Corinthians, amanhã, 7h30 da noite, mas amanhã, é claro que nós, nesta quarta-feira, excepcionalmente, não teremos aí o JR23, pois estaremos transmitindo o jogo da Francana. Mas daqui a pouquinho eu falo sobre esse assunto, porque agora eu quero falar de outro atacante, que é ídolo em todo mundo. Vini Júnior, e agora é embaixador da Unesco. A Unesco nomeou o atacante Vinícius Júnior, do Real Madrid e da Seleção Brasileira, como embaixador da boa vontade para a educação para todos. O anúncio foi feito nesta sexta-feira pela organização da ONU e pelo jogador. Durante a cerimônia celebrada no campo de treinamentos do Real Madrid, o atacante afirmou que a nomeação é uma vitória e um dever que ele vai carregar para a vida. A diretora-geral da entidade afirmou que Vini é, além de um jogador excepcional, um homem comprometido desde muito jovem com a igualdade de oportunidades e um exemplo para toda uma geração. A organização da ONU, com sede em Paris, também destaca a luta do jogador nos últimos anos pelo acesso à educação para todos os jovens, por meio do Instituto Vini Júnior, que busca desde 2021 ajudar crianças e adolescentes brasileiros de bairros menos favorecidos. De acordo com a Unesco, 250 milhões de crianças e adolescentes no mundo não têm acesso à escola e 7 em cada 10 crianças não sabem ler nem interpretar um texto simples na idade de 10 anos. Além de Vinícius, a atriz espanhola Rossi de Palma, o ator americano Forrest Whitaker e o chef ítalo-argentino Mauro Colagreco também são embaixadores da entidade. E agora a gente fala sobre o basquetebol. O torcedor do SESI Franca vai ficar com saudade, né? Tem aí uma maratona de jogos, a equipe francana, e nenhum dos jogos acontece aqui no ginásio, no poliesportivo, no templo do basquetebol, o ginásio Pedrocão. Já coloca as imagens e a gente passa as informações. O time terá 4 jogos seguidos fora de Franca. Primeiro, a equipe vai para a Argentina jogar a última janela da fase de grupos da BCLA. A Champions, né? A equipe, o primeiro duelo será amanhã, 7h10 da noite, contra o Obras Sanitárias. O segundo confronto será na quinta-feira, bem na sequência, também às 7h10, contra a Universidade de Concepción, do Chile, no estádio do Obras Sanitárias, é estádio mesmo. Após os jogos pela BCLA 2023-2024, o SESI Franca retoma as suas atenções ao NBB, o Novo Basquete Brasil. O time ficará direto em São Paulo, pois tem 2 duelos na capital. Primeiro contra o Pinheiros, na segunda-feira, dia 12,
às 8 horas da noite, no ginásio poliesportivo Henrique Villaboen. Na quarta-feira, dia 14, o SESI joga contra o Corinthians, às 7 horas da noite, no ginásio Vlamir Marques. O técnico Elinho falou sobre esses desafios e da importância de voltar aí com a bagagem cheia de vitórias. Cara, são 4 jogos importantes em campeonatos diferentes. É claro que nós vamos para a BCLA sabendo que nós somos o primeiro já do grupo, independente desses jogos, mas o nosso foco está não só em sermos o primeiro como nós já somos, mas também buscar crescimento. Foi uma semana extremamente produtiva de treinos e que a gente espera colocar em prática muito do que nós realizamos nesses jogos lá na BCLA. E na volta, já voltamos para o NBB com 2 jogos fora em São Paulo contra Pinheiros e Corinthians, e a gente espera já voltarmos com mais motivados ainda, confiantes, porque esses jogos internacionais nos dão uma força muito grande dentro daquilo que a gente tem que fazer para que a gente possa melhorar ainda mais. Boa sorte à equipe do SESI Franca Basquetebol e que volte com essas 4 vitórias, 2 internacionais, 2 nacionais, mantendo aí, é claro, aquela briga também pela conquista de títulos. Vamos falar agora da Francana. Francana, que jogou no último domingo, joga amanhã também aqui no Estádio Municipal José Lancha Filho. Técnico Vantuil Rodrigues comandando aí os seus jogadores, né, mantendo as atividades também em alto nível, já buscando mais uma vitória. É importante vencer em casa, porque a fase ela tem 15 jogos, 2 já aconteceram, então esse é o 3º jogo desse campeonato, que é um campeonato mais curto, né, digamos assim, então os resultados são sempre muito importantes, principalmente quando se joga em casa. Para isso, a equipe da Francana conta com o apoio da torcida e, é claro, que diretoria, jogadores fazem aí o convite para que você compareça ao Estádio Municipal José Lancha Filho e leve o seu incentivo à equipe da Francana. A Francana joga contra a União Agrícola Barbarense. E só para a gente finalizar aqui o JR23, lembrando também que amanhã, excepcionalmente, né, o jogo é às 7h30, Francana e União Barbarense, você sabe que aqui está acostumado, né, nas transmissões ao vivo com o Marcos Rogério, excepcionalmente não teremos o JR23 nessa quarta-feira, voltaremos na quinta, no mesmo horário, às 7h, está na boca do povo, está na palma da mão, mas você vai acompanhar amanhã o jogão da Francana contra a União Barbarense. Tá certo? Combinado? Então a gente se fala. Muito obrigado pela companhia de todas as noites aqui na tela da TV que mostra você. Até mais. Basta olhar pro lado, ao longe ou no horizonte, pra ver e sentir que Franca cresceu um monte. De tão importante virou locomotiva, mas hoje corre mais ligeira ainda. Essa é a nossa Franca, de tão grande construiu seus próprios trilhos Brasil adentro. É hoje referência muito além da região. Retomou indústria, saúde e educação. Olhou pro lado, viu como evoluiu. Está prestes a fazer 200 anos de idade. Essa é a nossa Franca. Hoje é desenvolvida e cheia de tecnologia em áreas estratégicas para o estado e para o país. Tem qualidade de vida e é mais segura para se viver. Essa é a nossa Franca. Mais completo de Franca e região. www.portaldefranca.com.br. Sabia que
que existe uma alternativa para cuidar da sua vida financeira de um jeito diferente? No Sicredi, você tem uma conta completa, taxas mais justas e soluções financeiras ideais para suas necessidades. Saiba que aqui você participa da distribuição dos resultados e das decisões da sua cooperativa. Afinal, você é sócio, é dono dela. Aqui no Sicredi, o resultado fica na economia local, ajudando a desenvolver você e toda a sua região. Abra sua conta no Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor.